Olá, amigos do canal. Rio das Ostras está localizada no litoral norte do estado do Rio de Janeiro e abriga a deslumbrante Lagoa do Iriri, um verdadeiro tesouro natural que combina beleza cênica, infraestrutura turística e destaca a importância da preservação ambiental. Conhecida por suas águas escuras, resultados da vegetação existente, a Lagoa do Iriri passou por um processo de revitalização, atraindo cada vez mais visitantes e amantes da natureza. Quer conhecê-la melhor? Vem comigo! Situada entre os loteamentos Jardim Bela Vista e Mar e Lago, no bairro Costa Azul, a Lagoa de Iriri também é chamada de Lagoa da Coca-Cola e destaca-se por sua localização privilegiada próxima à Praia da Costa Azul. Este cenário proporciona uma experiência única, permitindo que os visitantes desfrutem tanto das águas doces da lagoa quanto das águas salgadas do mar. A infraestrutura turística é um dos pontos fortes da Lagoa do Iriri, com vários quiosques próximos. Os turistas são recebidos com um atendimento amigável, bebidas geladas e uma deliciosa comida. Além disso, não é necessário levar nada para a praia, pois os quiosques oferecem mesas disponíveis, inclusive com guarda-sol, para que todos desfrutem do local com conforto e praticidade. Essa comodidade é especialmente atrativa para famílias com crianças, já que a lagoa não é profunda, proporcionando um ambiente seguro para os pequenos se divertirem. A beleza natural da Lagoa de Iriri é de tirar o fôlego. A ausência de poluição torna o local ideal para relaxar e aproveitar momentos de tranquilidade, em contato direto com a natureza. Geograficamente, ela foi formada pelo barreamento de um córrego pela restinga existente. Ela é alimentada principalmente por via subterrânea, por meio do lençol freático, e também recebe uma pequena contribuição das chuvas. Os terrenos marginais da Lagoa do Iriri são predominantemente arenosos, com pequenas dunas cobertas por vegetação rasteira e arbustos. O fundo da lagoa é formado por manchas de areia e lodo, predominando o fundo lodoso na maior parte. A coloração escura da água, semelhante à do refrigerante Coca-Cola, é o resultado da grande concentração de ácidos úmicos e fúlvicos, dissolvidos provenientes da decomposição incompleta de folhas e galhos que caem das plantas na bacia de drenagem da lagoa. Esses materiais são parcialmente decompostos por fungos e bactérias do solo e os ácidos resultantes não são amplamente utilizados pelos organismos vivos que habitam a lagoa. Esse acúmulo de substâncias impede a penetração da luz na água, conferindo-lhe aparência escura e misteriosa. A Lagoa de Iriri é um verdadeiro convite para os amantes da natureza e entusiastas do turismo sustentável. Além de proporcionar momentos de lazer e relaxamento, a preservação desse ecossistema é de extrema importância. A valorização da fauna e da flora local é essencial para garantir a continuidade desse paraíso natural. Durante a visita à Lagoa de Iriri, os turistas têm a oportunidade de apreciar o Mirante da Lagoa, que oferece uma vista panorâmica e deslumbrante de toda a cidade, garantindo fotos incríveis. A região também dispõe de uma pequena orla pavimentada, onde é possível encontrar quiosques com mesas que servem deliciosos petiscos. O acesso ao local é facilitado, permitindo estacionamento bem próximo à lagoa. O turismo em Rio das Ostras vai muito além das praias de água salgada e das lagoas de água doce, que são calmas e verdadeiros complementos às belezas naturais da cidade. A Lagoa de Iriri destaca-se como uma opção encantadora. Com suas águas escuras e profundidade de cerca de apenas 3 metros,
é um local perfeito para o banho e diversão, principalmente para famílias com crianças. A lagoa é um destino turístico que combina beleza natural, infraestrutura adequada e importância da preservação ambiental. Aproveite você também a oportunidade de se banhar em suas águas tranquilas, desfrutando de momentos de tranquilidade e apreciando a exuberante vegetação em seu redor. Em Rio das Ostras, a Lagoa de Iriri é um verdadeiro espetáculo da natureza e um convite irresistível para explorar e apreciar os encantos deste destino único. Brasil de Frente para o Mar, liderada pelo jornalista catarinense Luiz Lunardelli, acaba de alcançar uma marca histórica. A produção de 600 vídeos que documentam a beleza natural e cultural do litoral brasileiro. Desde o seu início em 2019, a expedição tem percorrido milhares de quilômetros da costa brasileira, registrando com precisão as paisagens, as pessoas e as comunidades locais, além de realizar ações sociais e ambientais em cada local visitado. O projeto, que conta com a participação da esposa de Luiz, Diva Amaral, como produtora do canal, e de seu filho, Gabriel Lunardelli, como cinegrafista e piloto de drone, tem como objetivo conscientizar as comunidades sobre a importância da preservação ambiental e promover ações que ajudem a melhorar a qualidade de vida das pessoas que vivem na região. Com cada vez mais seguidores em suas redes sociais, a Expedição Brasil de Frente para o Mar é uma iniciativa importante para a promoção da sustentabilidade e da preservação ambiental. Além disso, é uma forma de valorizar a cultura e o patrimônio do Brasil, mostrando ao mundo a riqueza de nossa costa. Parabenizamos a equipe da Expedição Brasil de Frente para o Mar pela conquista de 600 vídeos produzidos, e esperamos que continuem a nos surpreender com a sua dedicação e comprometimento com a preservação do meio ambiente e a valorização das comunidades locais. Se você ainda não conhece o canal, não perca mais tempo e inscreva-se agora mesmo para acompanhar essa jornada incrível. Dreamtime.com audio.